Cheguei em Campinas. E aí, galera? Caramba. Cheguei. Amado, caramba, Sandy. Tudo bem? Nossa, que honra, mano. Você veio me buscar, que fofa. Obrigada por ter vindo. Ai, obrigada você pelo convite. Eu vim escutando a música dentro do carro. Você veio? Gostou? Pegando bem a melodia. Amei isso, tá louco? Ai, que bom. Muito fofa. Tinha que ter botado re, Bruna. Ah, não tem problema. Tá valendo. Nossa, tudo. Vambora, vem buscar nós. A gente vai de Filipão. Obrigado. Você vai dirigindo? Ah, eu vou, gente. Aqui em Campinas, eu dirijo sempre, pra cima e pra baixo. Nós, vós, eles, dois. Pra gente ouvir? Pode aí. Essa música é inédita? Essa música é inédita. Nossa, mas... Acabei de fazer no... Você que escreveu? Eu escrevi junto com mais 5 pessoas. A gente fez um camp de composição. Uhum. E aí saiu... Essa foi a primeira que a gente fez no camp. Eu achei muito maneiro as quebradinhas que a música tem. Ai, que bom! Essa é... Eu componho também, então eu presto muita atenção nessas coisas, eu achei muito legal. Que massa! A rítmica dela é toda meio diferentona, Diferentona, né? É! Você, quando você não tá imaginando, aí vai, bum, acontece uma coisa. Ai, legal. Que legal! É. Ai, que bom que você gostou! Do jeito que eu gosto de coisa diferente. Tá vendo? Por isso que eu pensei em você pra gravar ela. Ela é a música mais, assim, swingadinha que tem no disco, sabe? Nada como ser um sonhador. Tem tanto bem que só o tempo faz, e tanto em mim que já não volta mais. Queria ainda você ser de recomeçar. Queria saber prever quando o amor vai acabar. Eu tô querendo voltar pra mim, pra quando eu contava estrelas no céu. Voltar pra mim. Pra não dizer, é hoje que eu consegui até agora. Ai, querem água? Pô. Querem café? Ó, café. Cinturou. Vocês tomam um café especial? Assim, café selecionado, que você toma sem açúcar e pá? Não, a gente toma café normal. Nunca vi isso, não. Mas dá pra botar não? açúcar se não. quiser, mas não, não dá precisa. Pra botar. É porque é a primeira vez, então, que elas vão tomar, talvez elas queiram Fiquem colocar Fiquem à vontade. Açúcar. Tintim, cafezinho. Gente, tem todo um rolê, né, aqui com o café. É uma experiência, viu? Café aqui em casa, tchim, tchim. Todo um rolê. Tintim. Shot de café. Deu certo. Ó, nós, vós, eles dois. Nada como ser um sonhador. Tem tanto bem que só o tempo faz. E tanto em mim que já não volta mais. Véi, você sabia que elas casaram de surpresa? A Lodi fez uma surpresa pra ela no aniversário dela. Uau. Deixou o casamento montado lá fora. Pediu ela em casamento. Ainda bem que disse sim, imagina. Não, mas era ela que queria mais do que eu. Nossa, mano. Rolou aí ela fez eu sentir essa vontade também. Foi assim, a minha mãe me ligou. Nossa. Falou, filho, hoje é aniversário da Bruna. É, o que a gente vai fazer? Falei, é, mãe, eu vou casar. É, eu vou casar com ela. Minha mãe, nossa, que lindo, filha, que legal. Quando? A gente precisa ver as coisas. Eu falei, hoje? Aí ela, como assim hoje? Eu, é, mãe, liga pra um padre aí, pra alguém que leva do cartório. E daí, eu chamei meus amigos e falei, ó, vem com roupa de casamento, de festa de 15 anos, essas coisas assim. Todo mundo, por quê? Eu falei, porque eu vou casar hoje. Nossa, que meu Deus, Ludmilla, onde eu vou arrumar um vestido de noiva, tipo, de madrinha agora? E ela também tava com um vestido maneiro, ela que falou, eu se arruma, comprei pra ela. Usa esse vestido,
faz uma maquiagem, faz um cabelo. Eu falei, ah, então acho que deve ter uma festa surpresa lá embaixo. Ela, e não olha pela janela. Não olha, porque senão você vai estragar tudo. Eu falei, tá bom. Okay. Você conseguiu? Consegui. Ai, gente. Bonitinha, ela é bonitinha. Porque, assim, é porque senão eu ia perder graça, eu não ia conseguir. É, lógico. Não, eu falei, não, vou guardar minha ansiedade. Aí tava montada, porque ela fazia aniversário em dezembro, a árvore de Natal tava montada. Eu peguei uma flor da árvore de Natal pra ser o buquê. Ai, gente, olha. Aí ela foi me dizer, nossa, foi tudo. Legal. Foi bem ai, fofo. Então vamos lá pra eu ir pegando a música? Vamos, vamos sentar ali, ó. Tá no chego daí, eu botei aqui, né? No céu. Chego nadinha ali. Eu também, só de óculos. Aí eu pensei, já tu ia entrar aqui. Isso sou eu já? Isso. Ah, tá, vai. Não sabia. Sei que era teste. Pode fazer uma vez passando, se você quiser. É, mas vai cantando vai só pra tá. Desopilar. Queria ainda ter a sede de recomeçar. Queria não saber prever quando um amor vai acabar. Eu tô querendo voltar pra mim. Instrumentação, você imagina essa guitarra riff ou violão? Cara, agora me veio na cabeça tipo aqueles violão meio Ed Sheeran, assim, saca? Não sei se fica legal. Assim, talvez. Muito, eu imaginava um som mais menos orgânico, mais esquisito, assim. Tá. Né? Eu ainda. Essa aqui ela vale experimentar, assim, porque eu queria que ela soasse um pouquinho diferente. Tá bom. Então, mas a gente vai. Legal. Passando as coisas aí e ver o que acontece. Nós estamos com baixo. Que baixo é esse? Precision. Precision. Queria não saber viver quando o amor vai acabar. Eu tô querendo voltar. Você viu que onde eu não tô abrindo o chimbal, eu não tô colocando o bumbo. Tá indo? Ou coloca bumbo em todas? Coloca bumbo em todos. Tá, então vá. Deixa eu ver o outro groove que acho que tem coisa diferente aqui. É o bumbo, meu. É aquele bumbo. Tira o bumbo, então? É. Era eu? Agora é você. Desapegado no calendário? É. Pô, tu podia cantar essa parte e eu cantava outra? Queria ainda ter a sede, porque essa tem um maior contratempo. Desapegar do calendário. É, você essa parte. Poder me desligar de mim e ver as horas ao contrário. Pro meu fuso horário ser só meu, enfim. Você já se acostumou com o sucesso? Não. Não? Ah, não sei se a gente acostuma. Não costuma, não, porque às vezes tem umas pessoas que fazem umas falta de educação assim que eu não consigo acostumar, entendeu? Tipo umas. Mas entradas umas muito. Invasões. Mais invasões, é. Isso me incomoda muito. Tipo, quando eu tô comendo, que é horário. Tipo, é educação isso, sabe? É mundial. Aí a pessoa vem. É o que eu mais reclamo também. Na hora que tá comendo, pô, na hora que tá no comendo, cinema, cara. Por exemplo. Pô, comendo. Aí, tipo, essas coisas eu ainda não me acostumei, entendeu? Tipo. Ah, ó, eu tô com 32 anos de carreira. Não sei se a gente se acostuma. É, aí, tá vendo? Não vou acostumar. Não vou. Já tenho preguiça do que eu não aprendi ainda. Eu já nem estranho a minha memória seletiva. Me acostumei demais a dizer não. Será que o que eu ganhei vale o que eu perdi? Com toda essa razão. Vocês devem ficar fazendo várias músicas aqui, né? Ai, é a alegria. É muito bom ter estúdio em casa. A Ludmilla tem um estúdio desse. Boa, maneiro assim, ter. Casa, ela ia ficar o dia inteiro. O esposo produtor. Melhor coisa. E a pior também, né? Porque aí a gente vai almoçar, jantar, dormir, trabalhando. É, que não tem hora. Ah, é, né? A gente tenta controlar, mas... É. E eu adoro trabalhar
trabalhar assim, tipo, meia-noite, antes de dormir, assim, é? A cabeça fica cheia de coisa. Eu funciono de madrugada, assim, super. Eita. Então, às vezes ela, a gente tipo, tem que chega combinar, assim, na hora de dormir, cara, tipo, meia-noite, com a gente assiste um negócio. Então, amanhã, quando a gente for... E ela começa a falar alguma coisa, ah, amanhã a gente precisa fazer alguma coisa. Não, amor, não trabalha agora, com agora, não, agora, agora não, agora não, agora não. Aí eu não desligo, aí eu vou embora. Ele não desliga mais. E eu aí tem que ter o equilíbrio. Volto pra fora e fico, ah, ok, ah, tá resolvido, né? Joga no ar e ele fica pilhado. Exatamente. Eu tô querendo voltar pra mim, pra quando eu contava estrelas no céu. Voltar pra mim, pra quando eu rabiscava rimas no papel. Eu tô querendo voltar pra mim, voltar. Tô querendo voltar pra mim, pra mim, pra mim. Voltar, voltar, voltar. Perfeito. Perfeito. Você é muito boa, né? É bom, a moça... É boa. A gente se esforça. A moça sabe o que ela tá fazendo, cara. Vai lá e pronto, resolve. Aqui, deixa eu abrir. Eu gosto muito de sentir que eu tô fazendo uma parceria. E só faz sentido se for assim, na verdade, né? Que, é, em que as duas partes estejam muito felizes e muito satisfeitas. Então, é importante a pessoa se identificar com a música, né? E eu vi que ela se identificou, então isso me deixou muito feliz. Gente, é uma, tipo assim, uma alegria, um orgulho, sabe? Uma honra gigantesca, porque eu cresci escutando essa mulher, todo mundo é fã dela. Quando eu avisei que eu tava vindo pra cá, tipo, todo mundo queria vir, meus amigos queriam vir atrás de mim, minha mãe, todo mundo, aqui não deu. Mas todo mundo queria vir atrás, porque é a Sandy. Foi lindo, foi demais contar com ela. Eu acho que ela trouxe essa personalidade dela, do canto dela pra música. E combinou muito com a música, né? Eu achei, assim. E as nossas vozes soaram bem juntas, eu achei. Ela cantava, assim, do meu ouvido, assim, do lado. Ai, meu Deus, Sandy, cara. Um orgulho imenso, cara. Sou muito fã do trabalho dessa mulher, da história dela. E principalmente da voz, né? Porque passa tempo e a voz da mulher só melhora. Foi muito rápido, mas rendeu super. Ela grava muito rápido também. E foi uma delícia. Foi um clima super descontraído. Ela é muito divertida. É, acho que deu super jogo, assim. Foi uma delícia cantar com ela também. E a música é linda, a música que ela me mandou. Na hora que ela me... Eu falei... Ela me chamou, né? Pra cantar com ela. Eu já falei sim, sem nem ouvir a música. E depois ela mandou a música muito boa. Eu busquei uma temática coerente pra esse disco. Eu queria que ele, que uma música conversasse com a outra e com a outra. Eu queria que ele tivesse uma cara. Então, eu já fiz pensando nisso, né, as músicas. Eu achei que tem tudo a ver comigo, sabe? A swingada, tem umas nuances ali na letra, na composição, que eu até falei pra ela. Muito legal, umas coisas que a gente não tá esperando. Eu acho que vai fazer uma coisa e a letra e a melodia faz outra coisa. Mais uma música que nasceu de um poema meu, um poema que eu fiz durante a pandemia. Eu gosto muito de coisas diferentes, assim, e foi essa proposta dela foi uma coisa que me surpreendeu, eu gostei muito dele. Então nasceu desse poema que tem esse significado pra mim, e eu precisava de alguém que cantasse isso com alguma verdade também. Eu acho que a Ludmilla tem isso, sabe? Conclusão é que hoje foi um grande dia, vou guardar esse dia na minha memória pra sempre. O dia que eu fui pro estúdio com a Sandy, ela me buscou no aeroporto de carro, que ela dirigiu, na casa dela. Vou guardar pra sempre esse dia. Ela veio aqui que nem um furacão, né? A Ludmilla passou, foi... Fez tudo, trouxe aquela energia dela, e aí foi embora e acabou. Foi muito bom.